Pessoal, mais um dia, graças a Deus. E essa semana temos muita dica, hein? Opa, chegou uma Capitão América aqui, hein? É a tal que tá fazendo um barulho terrível aí, ó. Incrível. Ô Caio, vamos abrir a Capitão América pra ver qual é o problema dela? Bora. Então, vamos abrir aí. É o que ela? Ah, tá fazendo um barulho terrível aí. O rapaz trouxe a chave? Tá sem a chave? Tá com a chave. Ah, tá com a chave já no lugar? Tô curioso aí, quero saber qual é o problema dessa Capitão América aí. Curioso, quero saber aí qual o problema dessa Capitão América. Liga aí. Bora ver aí. Vai. Pelo amor de Deus. Rapaz, tá com sintoma de biela, hein? Vai lá, liga de novo aí. Liga não, cara. Rapaz, você tá louco, rapaz? Vai. Vai. Acelera mesmo. Rapaz, tá com sintoma aí de kit cilindro, hein? Kit cilindro. Tá aí. Bem. Realmente, pode ser biela também, tá? É. É, porque essa motinha, aquela motinha boa, mas ele agora emprestou pra um rapaz pra fazer Uber. Eita. Uber, o problema é esse, né, Caio? Isso aí. E aí, pode entrar, hein? Tô curioso, hein? Quero saber o problema dessa moto aí. Vou abrir essa moto aqui. Cheguei atrasado, 10 e pouca já. Vou abrir essa moto aqui no dente. É mesmo? Caramba, eu acredito, tá? Você é danado. Tá aí. Tá aí, ó. O rapaz falou que Sim. a moto dele começou a fazer barulho e ele desconfia que não colocaram o óleo na outra oficina. É mesmo, não botaram óleo não? Ainda bem que esse homem aqui é Marajá, tá? Porque ele tem, ó, uma Hornet. Tá aqui, ó. Ó. Tá aí, ó. Tá aí, ó. Deus abençoe, o homem tem duas motos. Tem uma Hornet. Caio, é verdade, não tem óleo não? Arreia lá pra gente. Capitão América, quero ver, tô curioso. Ô, chegou um cafezinho, tá, flamenguista? Opa, legal mesmo. Tem ali, ó. E detalhe, um cafezinho especial e quente. Arreia o óleo pra gente aí, tô curioso, hein? Renato, não tem óleo aqui. Botar no central, foi. Você botou na oficina pra poder trocar a junta aqui, não foi? Junta, a tampa aí e trocar o óleo. E trocar o óleo. Botar óleo novo. Eu tô curioso, hein? Quero saber dessa história direitinho aí, hein? Chave 12, aí tá original ainda? Tá. Não é possível, cara. Será, rapaz? Será que não botaram óleo na moto? Pelo amor de Deus, por isso que ela tem um barulho. Rapaz, essa moto tem um barulho terrível aí, cara. Rapaz, essa moto teve aqui semana passada. Pelo amor de Deus. Não trocaram não, Renato. Opa, tá saindo alguma coisa aí? Deixa eu ver. Não, Rapaz! trocaram não. E quanto tempo você rodou assim? Ó, sem óleo. Uns 4 dias. 4 dias sem óleo, rapaz. Guerreiro, hein? Ainda tá pegando ainda, hein? Rapaz, vou te falar uma coisa, a Capitão América, hein? Pelo amor de Deus, faz comigo não, cara. Sem o óleo é óleo. a coisa mais sagrada do mundo. A moto é igual o ser humano. Se o ser humano acabar o sangue do ser humano, já era. A moto é a mesma coisa, certo? O sangue aí da moto aí é o óleo. É o que mantém ela perfeita. Se tu não tiver sangue no Nas corpo, veias já era. bate o motor. Bate o motor. Isso aí, isso aí. Impressionante. É, rapaz, vou te falar pra você. E olha que tá um barulhinho aí terrível, tá? Cara, bem que eu achei estranho, sabe por quê? Porque semana retrasada ele trouxe essa moto aqui pra fazer o orçamento de um barulhinho, que eu escutei aqui. Mas aí de repente, passou aí 4 dias aí, uma semana ele voltou. Só que agora voltou com um barulho maior. Ele deve ter passado lá pra trocar essa junta aqui. Seria melhor se ele tivesse parado a moto naquele dia. Impressionante, tá aí, ó. Bem, agora a gente vai ter que abrir um motor aí. Realmente incrível, tá? Impressionante. Ainda bem que o rapaz tem uma Hornet ali. E você, qual é o problema dessa moto? Eu vou ver assim, ó. Eu acho que tem que regular. Tem que regular aqui dentro aqui, tá vendo um barulhinho aqui, ó. Tem um barulhinho aí? Tem um grilo aí? Tem, balancinho, balancinho. É. Vou colocar aqui pra mim, ó. Isso não é nada sério, não. Tá bom? É coisa boba. Aí, ó, fiz o motor dessa moto aqui, tem 2 anos. Aí, barulhinho sereninho, tudo ok. Rapaz, o óleo é fundamental. 2 anos? Tem 2 anos. Ele falou que era 9 anos que tu tinha feito o motor dele. Foi 9 anos? 9 anos. Ele falou. No Não, vídeo ainda. Ah, foi no vídeo? Ele falou, cara. Caramba, tem isso tudo já? Tem 9 anos. Pelo amor de Deus. 9 anos que tu fez o motor dele.
É mesmo, né, cara? Tem muito sei, tempo. Léo, já não me lembro, mas é tanta moto que a gente fica doido. Ele falou no vídeo, realmente, uns 9 anos por aí. Detalhe, hoje, tá? Mas também tem uma coisa, por que o motor dele tá aí, ó, 9 anos, perfeito ainda? Porque ele troca o óleo, Aí, direitinho. apertei lá. Tem um bala assim, tá fazendo barulho. É o balancinho. Pessoal, chegou a hora da verdade, hein? Agora eu quero ver, hein? Esqueceram de botar o óleo na moto do menino ali, ó. Ainda bem que ele tem uma Hornet ali, ó. Menina Marajá, certo? Tô curioso. Ah, vou dar uma dica aqui importante, tá, pessoal? Às vezes, por estar ressecado, né, o TBI aí, fica difícil tirar, tá? Então o que vocês fazem? Para poder facilitar na hora de tirar o cabeçote. Facilitar. Vocês tiram aqui, ó, no filtro de ar aqui. E tira aqui, ó. Tá vendo aqui, pessoal? Tira aqui. São 2 parafusinhos 10. Pra quê? Pra poder ele vir mais pra cá, pra poder ficar suave, pra não quebrar esse coletor. Vejo muita gente quebrando esse coletor aí, certo? Agora eu tô curioso, levanta o cabeçote pra gente aí, pra ver o que eu vou ver com o estrago aí. Que realmente o barulho aí tá terrível. Entendeu? E vocês são rápidos, hein? Meus parabéns, hein? Tem que ser rápido. É. Não se preocupa não, sem jeito não dá lembrança, mas o cabeçote vai ser levantado. Certo? Isso aí. Aí. Vai lá, pode levantar aí. Pelo amor de Deus. Tem que tirar um aqui, tem que tirar aqui. Vai sair junto, pô. Não, é bom tirar ele antes. Vai lá. Vocês são mamadores, né? Olha lá dentro. Bem, agora chegou a da verdade. A gente vai tirar agora o pistãozinho aqui. Pode pegar o alicatinho aí, tá, ô Caio? Puxa, Maria. É, pra tirar a travinha, tá bom? Vai ter que fazer tudo, né? Que cilindro tá horrível. Tô vendo aqui, ó, realmente falta de óleo aí com tudo. Vai lá, o Aldo vai tirar a travinha agora. Quer botar um pano aí pra não cair dentro a travinha? Bem, também se a biela tiver ruim, também não tem problema, vai ter que ser tirado mesmo. Conseguiu já? Bem, agora pega uma chave de fenda e bate daqui pra lá, tá, ó? Tá aqui a chave de fenda já. Um alicate aí. Bateu o pino aqui pra lá, que a gente quer ver se realmente a biela aqui, ó. Que o mais importante aqui é a biela, certo? Tem que estar boa a biela. Puxa a corrente que eu mandei pra botar centralizada aí. A biela pra cima. Pega 19 aí embaixo. Olha lá. Aí tá bom aí. Pelo amor de Deus. A biela tá 0, graças a Deus. Graças a Deus, menos mal. Não tô vendo uma folga aqui, hein? Rapaz, vou te falar uma coisa, hein? A Honda é uma moto guerreira, hein? Capitão América essa moto, hein? Vou passar o Pix. Ó. Gostei. Aí. Meu filho, economizou R$700, tá? Só na parte de baixo. Graças a Deus, verdade. Agora a gente vai ver como é que tá o... Bem, se a biela tá boa e existe barulho, então o problema é o quê? Kit de cilindro, certo? Que a corrente de comando vi ali que tá boa. Monta pra gente aí o kit de cilindro, pra me ver como é que tá a folga aí. Calma aí. Segura aqui pra mim, ô Caio. A parte de baixo foi Dá pra... Vamos ver como é que tá o kit de cilindro aí. tá aparecendo? Caio, dá uma limpeza aqui com esse papel higiênico aqui. Entendeu? Ajuda não, velho. Vai lá, dá uma limpeza aí. Pra poder a gente ver o estrago aí. Pra tu ver o óleo que sobrou aqui em cima, queimou tudo. Bem, o óleo que... Olha só como é que esse aqui tá comido. Tudo arranhado. Impressionante. Isso aí. Tá bom. Deixa eu ver como é que tá aqui. Na verdade eu nem lembro se a gente fez a parte de baixo. Pelo amor de Deus. Tá muito comido. Deixa eu lá no claro. Aí. Me assusta esse pelo amor de Deus. Rapaz. Me assusta esse pelo amor de Deus. Eu acho uma pica grossa. O rapaz tá dizendo que se assusta. Quando chega uma moto aqui, eu falo assim, pelo amor de Deus, o cara já fica apavorado. Mas às vezes é uma coisa simples. Tá aí, ó. Realmente tá tudo arranhado mesmo, tá? Bem, menos mal, né? Pior se fosse a biela. Ia ter que abrir o motor no meio. Hein? Ó. Vou te falar o lançamento ali, vai. Detalhe, tu viu uma faca que tava aqui, não foi?
O rapaz foi trocar o eixo do peão do rapaz, esqueceu de botar as voelas. Agora tá passando a primeira, a segunda, a sétima. Aí quando tá na quarta, volta pro ponto morto, o cara fica doido. Isso aqui que é? Mexeu em caixa de marcha, tem que prestar atenção, não pode esquecer uma arruela, certo? Verdade. Falei pro rapaz, ó, volta aí pra semana aí, porque essa semana aí a gente tá com muita moto aí. Acho que é 190, 180. Mas eu comprar. É, rapaz, não tem compressão mais nenhuma não, tá? Essa moto aqui eu acho que não tava andando nem 50 por hora. Apesar que tem umas motos aí que fumam aí que não é brincadeira não. Anda e danado não seria, tá? Vou falar pra tu. Aí. Ela andava. Do jeito que tá ali, ele tá falando de compressão. Vem, a posição dela é aqui, ó. Quer ver? Pera aí. Só não andava igual a gente Aqui, ó. esperava. Tá vendo aqui? Esse aqui é pra... Ó, admissão. Aqui, ó. Tem que seguir o mesmo lado aqui. Certo? Olha só, não tem compressão nenhuma. Moto boa, caralho. Você contar que dava pra dar um cheirinho, né? Ô Caio, sabe como é que bate saia? É aqui assim, ó. Ó, olha só, deixa eu mostrar aí. Ó, olha aqui. Tá vendo essas duas abinhas aqui? Uhum. Aqui dentro? Quando você segura aqui, ó. É, eu tô escutando. Tá vendo esse barulho? Uhum. É esse barulho que faz, ó. Isso aqui se chama bater saia. Aí fica um barulho tão terrível que dá a impressão que é biela. Mas eu dá pra saber se a biela é coisa de cilindro. Porque a biela, ela faz um barulho assim, ó. Tipo, bota lá na câmera pra ele. E ela faz assim, ó. Toque, toque, toque. Toque, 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 toque. Já o cilindro não. Faz mais barulho quando você acelera. Ou quando sobe uma ladeira. Vai. Entendeu? Não é então? Isso aí. Aí ela faz toque, toque, É. toque. Aí quando acelera, toque, toque, toque. Agora, toque. quando chega com toque, toque, que é o pior. Entendeu? Aí é pior. E mais com É. com passageiro que Renato, eu vou levar no Só tem uma moto que aguenta biela. Batida. Se a biela bater, dá 9,9. Ou essas motinhas que também aguentam. Agora, 9,9, o rapaz chegou aqui, gravei um vídeo com ele. Aí eu falei, cara, o seu problema é biela. Tem como trocar o kit cilindro? Tem. Tem como andar com a biela batendo? Tem. Ela fica toque, toque, toque. Eu falei, pô, rapaz, ó, anda aí um mês, né? 2 meses aí pra trocar a biela. Meu filho. Eu tinha uma 99 que foi pra 4 anos. Tô andando com a biela batendo, toque, toque, toque. Ela aguenta. Muito. Biela, rapaz, a 99 é danada, rapaz. Meu Deus do céu. Aquilo ali é um tanque de guerra. Mas tá aí, pessoal, esqueceram de botar o óleo, certo? Bem, vou dar uma dica aqui. Quando vocês for na oficina de moto, fazer qualquer trabalho, ou troca de óleo, troca de embreagem, confere o óleo antes de sair da oficina de moto, certo? Um erro aí, realmente esquecer de botar o óleo. Por que isso aí acontece? Vou explicar como que acontece isso, certo? Imagine que eu tô mexendo nessa moto aqui, certo? Tô aqui trocando a embreagem, pá, né? Botei a junta bonitinho, já tá tudo ok, tudo zero, né? Trabalho concluído. De repente, nesse momento, uma pessoa me chama. Aí vou lá atender o rapaz, né? Explicar o problema, que nem essa fez aqui, tem um vazamento aí. Quando eu volto, pronto. O ser humano, né? É imperfeito, esquece. Esquece. Já deu branco. Entendeu? Ó, eu já vi, sabe o que? Eu já vi os parafusinhos do peão sem apertar. O rapaz acabou de fazer um motor, ficou pior do que antes, ficou fazendo um barulho. Quando foi ver, foi abrir os parafusinhos do peão. Então acontece isso. Pessoal, vou falar uma coisa com toda sinceridade. No fundo do coração, hein? Na minha opinião, eu acho que não esqueceram de botar óleo nessa moto, não. Eu tô achando que essa moto aqui estava fumando na alta e com 4 dias aí o óleo foi embora, porque ainda existia uma gotinha de óleo, como vocês estão vendo aqui. Então eu acho, na minha opinião, ele acha que, né? A moto estava fumando na alta, ele não acredita que uma moto com 4 dias possa acabar o óleo. Pode. Rodando no Uber, fazendo aí 300 km por dia, vai dar aí mais de 1000 km, então eu acho, na minha opinião, que realmente o mecânico botou o óleo, na minha opinião, né? E aí, fumando na alta, ele não percebeu e o óleo foi embora. Simplesmente foi isso. Eu acho. Se tivesse botado o óleo, já teria acontecido. Já teria, na minha opinião. Entendeu? Tudo bem. Ele acha que, né, que não botou. Tivesse seco ali. Entendeu? Eu ainda falei com ele, tu viu, né? Falando com ele, não, o rapaz botou óleo assim, na minha opinião. Mas ele, não, como é que pode 4 dias acabar o óleo? Eu falei, não, rapaz, a moto tava fumando na alta. Bem, ele disse que não via fumaça. Mas quando você tá na pista, você não vê a fumaça realmente, não. Não vê. Na alta eu não vi, não. Aí, ó. Pessoal, bora ver se... Será que vai dar lenta agora? Ficou tudo ok? Sim, zero demais, hein? Rapaz, pelo amor de Deus.
Baratinho, né? 40 reais, né? É, tá legal. É. Fiz até um desconto pra você. Flamenguista, meu freguês bom aí, ó. Aí, né? Tem que tomar cuidado de Estamos aí, ó. E aí? 2 retentores de válvula aqui de Chegou já? Já chegou. Renato, e vamos montar agora. Não, E são, isso aí foi a base de troca, tá? Me desculpa. e são que horas? Ele retificou agora? Retificou agora. Não, isso é base de troca. Tô te falando. Dá. Aqui o mesmo cilindro. É impossível. Oxi. Cara, calma aí, rapaz. Não tem como retificar agora, não. Oxi. Aí, tá dizendo que foi retificado agora. Foi retificado agora. Pô, tem 10 minutos. Base de troca. Foi a base de troca, não foi? Mas não. Oxi. Foi retificado. Que isso? Não, cara. Caleb retificou pra hora. Velocidade da Não. Que isso? Não. O Caio tá dizendo que o cilindro foi retificado agora tem 10 minutos. 10 minutos, não tem? Tem não, velho. Nem 10 minutos. Foi não. Nem 10 minutos. Tem o quê? 5 minutos, né? Um minutinho. Porque ele levou lá e já voltou com o cilindro. Renato, a hora que tu chegou, ia dar 11 horas. Chegou essa moto, nós já desmontou o motor, já Não. retificou o cilindro, vai trocar o cabeçote, vai montar. Não. Isso aqui foi a base de troca. Ó, vai montar antes de 1 hora ainda. Não, foi a base de troca. Não tem como retificar em 5 minutos, não. Meia hora é tudo bem. Mas 5 minutos, o cara levou lá e voltou com o cilindro. A base de troca. Pode ver que O rapaz, Renato, deu nem Tá tempo. Honda, hein? Deu nem tempo de o rapaz pagar. Ele já tinha retificado. Caramba. Caleb, tem uma pergunta pra fazer, certo? O Caio trouxe o cilindro, certo? Retificado. Ele disse que você retificou isso aí em 10 minutos. É, tá pronto lá. Rapaz, Ficou pronto. Em 10 minutos. que rádio máquina doida é essa, rapaz? Rapaz, É, é, meu ele Deus do fez céu, na veio lá do hora, Japão? Na hora. Isso aí. Japonesa. Japonesa? Máquina japonesa. Do céu. Rapaz. Em 10 minutos o cara Não, veio Pelo lá. amor de Deus, é muito rápido. Pelo amor de Não. Deus. Caleb. Não. Rapaz, ele saiu daqui tinha 5 minutos. Tu deu a base de troca. Não, Base quando de foi? troca. Não, cilindrinho é base de troca A lá. base de troca. Isso aí. Cilindro é base original igual o dele aqui, ó. Ó, e outra coisa, foi a base de troca e da Honda, hein? Tu caprichou mesmo, né? O Caleb, ele... Original. É, original, isso aí. É isso aí. O Caleb, ele pensa no próximo, isso aí, gostei. Ô, rapidinho, mas o Renato tava acreditando porque o Caleb é rápido mesmo. Bem, tem uma história aí, né? O cara acha que o mecânico esqueceu de botar o óleo, mas eu acho que não. Eu acho que sim. Eu acho que essa moto tava fumando na alta e ele não percebeu, certo? Entendeu? Eu acho. Mas tudo bem. Bem, a gente vai trocar o retentor aqui agora, dar uma limpeza nesse aqui geral. As rodinhas dele tá boa, tudo ok. Confere sempre isso. Confere também esses rolamentos aqui da árvore de comando. Conferir o bichinho aqui. Ó, não existe folga, tudo ok. Tem muitas pessoas que trocam aí kit cilindro, troca não sei o que, achando que tá batendo saia, no entanto, esse rolamento aqui, tá, pessoal? Vocês veem aqui, ó, balança ele, mas não, tá tudo ok. Aí, ó, 0, perfeito. Aí, que ótimo. Ó, detalhe, hein, o Caio aqui é mecânico, você pode ver que a testa dele tá suja, ó. Minha testa? Tá, suja de graxa. É, esse menino aí, rapaz, ele com 15 anos, 15 anos. eu nunca vi na minha vida uma inteligência incrível. Quando Como ele é que tiver com pode? 30 anos. Pelo amor de Deus, esse já tá na NASA. Esse garoto, com certeza. Impressionante. Detalhe, hein? Virou meu sócio. Ele também é meu sócio. Aldo. Sócio, não é? Meu sócio. Dinheiro é dividido para 3 aqui agora. Dinheiro do YouTube, uma parte para ele, uma parte para ele. Com 15 anos eu nunca tive uma oportunidade dessa. Você sabe por quê? Cara, a gente tem que dar valor, cara, né? Ao trabalho. Ao trabalho, as pessoas que realmente trabalham direitinho. Tá aí, ó. É incrível. Não adianta ter ganância de ficar com o dinheiro todo. Tá aqui, Não é pra ó. nada nessa vida. Entendeu? Tá aí, é incrível. Se fizer 10 mil por semana, é 3.300 para cada um. Acabou. É tudo igual agora. Foi semana passada, né? Que eu decidi, resolvi isso. Semana certo? retrasada. Semana retrasada. Esse garoto aqui, esse garoto pegou um dinheiro tão grande a primeira semana que ele foi, sabe pra onde? Pra Dubai, andar de jet ski. Tô rico. Só que quando chegou lá, ó, detalhe, a pessoa aluga o jet ski. É. O Caio chegou com tanto dinheiro que ele falou assim, eu quero o quê? Fala aí. Eu quero comprar. Comprar. Ai, muito engraçado, Caio. Eu quero é comprar, quero alugar não. Eu tava, ó, pra você ver, ó lá, ó. Pelo Rapaz, amor de Deus. olha a vista, rapaz. olha a Ó, vista. eu tô Pelo falando. amor de Deus. Vocês estão pensando que eu tô falando besteira, rapaz? Aí, Meu Deus do céu. aí. Isso é incrível. Esse cara. garoto, rapaz. Ô, Caio, a gente vai. Bota essa motinha aqui, ó. Pra ver se a gente consegue dar um jeitinho nela aí, tá bom?
Renato, Oi. o Caleb viu a situação do óleo, não trocaram não. Não! Não. Graxa. Ó, eu tô a favor do mecânico que botou o óleo, hein? Ó, eu sou assim. Renato, tu tá a favor dele porque ele Eu não tô defendendo colocou. a minha classe, meus irmãos da graxa, certo? Tô defendendo que o rapaz botou óleo, hein? Tô defendendo. Renato, Meus irmãos da graxa. Tu tá defendendo ele pra ele fazer mais vezes e pros caras virem aqui mais vezes, né? Entendeu? Isso aí. Beleza, Renato, aí já pra... Bem, a válvula dele aqui. Cai, segura aqui pra mim. Vou dar uma dica aqui importante. Como saber se uma válvula está ruim ou ruim? Tá boa ou ruim, certo? Vocês podem ver em volta aqui que vocês não veem nenhum trincado assim, ó. Tem umas válvulas que tem uns trincadinhos assim, ó. Tá entendendo, Kai? Pode ter certeza, se ela tiver trincadinha assim, tá ruim. É. Mas aqui não, aqui a gente tá vendo que realmente tá tudo ok, certo? Ó, claro que a gente vai testar, a gente vai fazer um assentamento, tudo bonitinho, né? Ei, Renato. Limpar, igual a gente limpa aí nos vídeos anteriores aí, certo? Detalhe, trocar o retentor de válvula. Ele trouxe? Não, eu botei tudo no orçamento, tá tudo lá, ó. Pega pra mim. Ó, junta, retentor de válvula, óleo. Renato, eu não esqueci do mais importante, né? O óleo. Aqui, ó. O óleo tá ali. Aí. Eu não troco um kit cilindro sem trocar o retentor. É uma coisa tão fácil, eu não dou esse mole não, tá? Que é bem fino, tem que estar tudo perfeito. Você pode ter certeza, eu confiro até as rodinhas, né? Esses bichinhos aqui, ó, cadê? Bota aqui, cara. Isso aqui também precisa ser conferido, ó. Pessoal, vou dar uma dica aqui muito importante. Esse rapaz aqui me achou pelo YouTube, tá? Assiste todos os vídeos, né? Olha que Campo Grande. Bem, já resolvemos o problema da motinha dele aqui, ó. Do vazamentozinho. Tinha um vazamento aqui terrível. Graças a Deus já foi resolvido. Era simplesmente falta de aperto, mais nada. A gente, quando a coisa é simples, a gente não... Nem cobra. Nem cara, cobro, cara nem parceiro. te cobrei, né? Então, vi que é Cara realmente parceiro. é uma coisa simples, entendeu? Então tá aqui, ó, motinha do rapaz aqui, ó, tal, que diz ele que o mecânico esqueceu de botar o óleo, tá aí, ó, kit cilindro montado. Bem, tem uma dica aqui importante que vocês precisam observar. Aqui a gente está trocando o retentor de válvula, já troquei esse aqui, certo? Segura aqui pra mim, ô Caio. Essa dica aqui eu nem vou dar, certo? Bem, eu não vou dar porque, pelo seguinte, já tá no meu canal aí, certo? Para não ficar muito repetido. Olha o buracão desse bicho aqui, hein? Esse aqui é o Corteco, esse novo. Olha só. Meu filho, eu consigo passar aqui dentro de moto, tá? Isso é verdade. Ó o buracão, mesmo. ó. O buraco dele tá grande. Tá, do cabeçote, certo? Mas vem cá. Do cabeçote. É. Bem, um detalhe que vocês precisam observar aqui, pessoal, é que quando vocês vão fazer o motor, vocês têm que ser detalhista. Olhar as borrachinhas, conferir aqui para ver se não tá entupido, né? Aqui, ó, enfiar um, certo? Vamos conferir isso aqui, porque aqui, ó, já vi muito motor estragar isso aqui tudinho por não ter limpado aqui esse furinho, tá, pessoal? Tá aí, ó, impressionante. Bem, conferir rolamento da árvore de comando. E se não está comida aqui, ó, a árvore de comando, vocês podem observar aqui que eu vou mostrar pra vocês aqui um do rapaz. Olha só como é que tá a comida aqui, ó. Tá vendo aqui, pessoal? Terrível. Pelo amor de Deus. Ó, aí, tá vendo aqui? Aí, olha aqui. Ó, detalhe, muitas das vezes você pode ter uma boa visão. Vamos pegar um outro aqui, bota aqui, pessoal, ver. Ó, esse aqui, ó, o carocinho tá bonito, mas você pode observar que ele fica travando. Ó, tá vendo aqui, travando? Ó, travou. Tá vendo aqui? Ó, travou. Tem que rodar assim, ó. Livre. Livre, bonito. Ó, tá vendo aí? E sem folga, certo? Essa rodinha aqui também tem que conferir, tá, pessoal? Pode ver que aqui, ó, tá perfeita. Quando uma rodinha tá boa, ó, você esgarra aqui, vê se não tem nenhuma folga. Vou mostrar pra vocês o que é uma folga. Ó o barulhinho que fica dentro do motor. Isso aqui é de uma 160, tá, pessoal? Que o rapaz havia trocado biela, cilindro, achando que tá batendo saia. No entanto, o rapaz veio de longe, disse que o barulho continuou. Simplesmente não olharam em cima, olharam só a parte de baixo aqui. Quando chegou aqui era o quê? Isso aqui, ó, da 160 do rapaz, coitado. Já tinha gastado R$900. Então tem que ser detalhista, tá? Ó, tem que estar assim, igual esse aqui, ó, sem folga nenhuma. Vou mostrar um pra vocês aqui com folga. Olha aqui, ó. Tá vendo a balança? Esse aqui não tá com folga não, tá de férias. Olha, tá de férias. Ó, Se tu balançar assim com a mão, faz barulho. olha esse aqui comida. Olha aqui. Pelo amor de Deus. Nem roda. Tá vendo aí? Então é preciso conferir, tá? Essas rodinhas aqui. Que muitas das vezes a pessoa acha que é o kit cilindro, batendo saia, corrente de comando. Não é. Essa rodinha aqui, ela é terrível. Ela engana.
Então, pessoal, vocês ficam de olho porque, ó o barulhinho que fazem lá dentro. Entendeu? Tá aí. Bem, se Deus quiser, agora a moto dele vai ter o quê, Caio? Vai ter óleo. Vai ter óleo. Vai ter óleo. É. E bom. Vai ter óleo. Pessoal, chegou a hora da verdade, hein? Tô curioso agora, hein? O motorzinho aí ficou um luxo, zero. É a tal moto aí que esqueceram de botar o óleo. Ó, botei o Mas óleo, hein, Renato? Botou óleo? Cadê? Ó que o rapaz vai conferir, hein? Bora ver aí. Você botou o óleo? Mas na minha opinião, o mecânico botou óleo sim, tá, pessoal? O problema é que essa moto tá fumando na alta e o rapaz não percebeu. Liga pra gente aí. Motinha Capitão América. Deixei esse motor aí na mão do Caio e o Aldo aí montando aí. O que é? O parafusinho aí? Não, tô apertando. Não, já tá apertado. Já apertei já, pô. Pessoal, toda vez que acabou de fazer o motor, vocês vêm aqui nesse parafusinho 8 aqui, ó, a chave 8. Dá uma afrouxada aqui pra ver se tá subindo óleo, certo? Mas certamente, né, pela desconfiança que eu tive, estava subindo óleo sim, porque tava todo lamuzado de óleo aqui em cima, certo? Entendeu? Tá aí. Inclusive esse óleo é o óleo que escorreu aí, pá. Aí. Liga pra gente aí, vai lá. Rapaz, esse motorzinho ficou muito zero, hein? Pelo amor de Deus. Isso vai sair muito caro, hein? Aí, cadê aquele barulhinho que tava aí? Toque, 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 toque. Acelera aí pra gente. Barulhinho não, que barulhão, tá? Aí. Sereninho. Tá aí, ó. Então de parabéns, hein? Obrigado. Isso aí. E essa 150 Sport aqui? Essa daí tá... Bem, essa aqui não é aquela do vídeo que a gente fez o motor, não. Essa aqui é uma outra. Que o rapaz bateu de frente, aí ajeitou aqui, trocou a capinha, as setas. Também é uma 150 Sport. Né? Do gordinho já foi. Tá pronta. Inclusive mais nova do que essa. Mas tá aí. Esse motor aqui tem 2 anos. Certo? 9 anos. É 9 anos? 9 anos. O Hugo falou que tem 9 anos. Que eu fiz Ele esse motor? falou. Ah, então meus preços agora aumentou, tá? Fazer motor pra durar 9 anos não dá. Ó, aí já é demais, não é verdade? Aí é. Ai, mas eu gostei, tá? Vocês trabalham muito bem, tá? O servicinho aí ficou perfeito, tá bom? O próprio dono chegou em mim e falou assim, rapaz, tem 9 anos que o Renato fez. Esqueceram alguma peça aí? O rapaz esqueceu o óleo. Você esqueceu o quê? Fala aí. A gente esqueceu de botar o pistão. Pistão? É. Eu esqueci de botar coisa de comando. É mesmo? Pô, Caramba, e que o merda, pistão? hein? Não botei pistão. Rapaz, vocês trabalham na oficina desse rapaz que esqueceu de botar o óleo? Meu Deus. Rapaz, e foi um cara aí muito conhecido. Não, esquece. Isso aí não é culpa do mecânico, não. Isso aí foi. O Samuel tava fumando alto, tá? Vem condenar aí, meus amigos da graxa, certo? Né? Renato, Liga aí. Aí. Pessoal, na minha cidade aqui eu cobro R$350 a mão de obra, tá, pessoal? Pra trocar aqui, ó, kit cilindro do retentor de válvula. Vocês viram aí, né? Então, a parte de baixo aqui já é um pouco mais cara, tá? Se for trocar a biela aí, tá bom? Aí já arredonda aí pra R$600 tudo, tá bom? Então tá aí, gostei, tá de parabéns, hein? Isso aí. E aí, qual vai ser a próxima vítima? você. Eu? Não, o pessoal aí do vídeo, vai ser você. Ah, o pessoal aí que quiser trazer moto vai ser a próxima vítima aí. É, A gente vai arrumar a moto aí. Isso aí. Vai.